retiraram todo mundo, sabe por que eles retiraram todo mundo daí? Porque eles não estão nem aí pra ninguém, essa é a realidade. Essa é a pura realidade, porque de manhã eu estava com meus pacientes, estava todo mundo que ganha de lá. Eles chegaram lá feito um monte de cavalo e abaixando o oxigênio de todo mundo. E o meu paciente tem 81 anos de idade. E ele caiu, a saturação dele que estava 90 foi para 7. E eu fui lá e teimei com a enfermeira em subir. E ela foi lá e falou, e o que, que eu falei pra ela? Se você baixar de novo, eu quero ver se você vai se responsabilizar por ele. Foi quando ela permitiu, e dos outros pacientes ela baixou. Se não tivesse ninguém ao lado dele, como tem muita gente lá sem, agora não tem ninguém. Eles estão matando todo mundo. Cadê o direito do humano? E nós estamos lá. Ela é técnica. Ela não é a técnica do hospital. Ela estava com o esposo dela, tiraram ela. Ela queria trabalhar aí dentro e não deixaram para ajudar as pessoas.